Muito boa noite a todos. Vamos dar início ao concerto da banda de Friamund, inserido nas festas sebastianas 2023. A convite, por parte da direção da banda de Friamund, o concerto conta com as seguintes participações. A cantora Helena Brandão, o grupo de castanholas da Associação Cultural e Recreativa Pedaços de Nós, de Friamund, o grupo teatral friamundense e a cantora Cuca Roseta. Chamo então o maestro Vítor Rezende para darmos início ao concerto. Amor a Portugal com arranjos de Vítor Rezende e As Mondadeiras de Ricardo Ribeiro com arranjos de Vítor Rezende. Thank you.